Oi, pessoal, vamos fazer review desse modelo aqui, o modelo Paris. Já começo dizendo que é um modelo fantástico, tá? Ele tem mais ou menos 75 centímetros ou um pouquinho mais, tá? Dependendo das pontas, se for considerar ou não. E ele tem uma repartição bem pequenininha, tá? Ele não tem aquela repartição grande, que você consegue usar ela muito partida, tá? Ela é mais pra você usar jogada de lado, desse jeito que eu tô usando aqui, ó. Eu joguei desse lado, tá? Posso usar ela dessa forma, posso jogar pro outro lado e pentear pra ficar bem bonitinha, tá? É um modelo maravilhoso pra quem busca um loiro com raiz preta mais natural, tá? Não é aquele modelo muito cheio, igual tem umas perucas que é muito cheias, tá? Ó o esfumado, como é que fica legal. É um modelo lindo, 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 lindo. A gente super indica ele, tá? Pra quem tá buscando a primeira peruca ou pra quem tá em dúvida. A fibra é muito boa também, aceita calor sem problemas. Pode estilizar, pode fazer ondas, pode fazer cachos, tá bom? Qualquer dúvida que você tenha a respeito desse modelo, entre em contato conosco através das centrais de atendimento.